queria começar agradecendo muito minha querida Ana pela visão, pelo carinho com a gente, pela capacidade de juntar um grupo tão bacana, um ambiente tão harmônico. A você e aos organizadores todos, a Bela, a turma toda que montou isso, uma satisfação enorme. E sempre ao Jardim Botânico do Rio também por hospedar sempre tão gentilmente eventos como esse. E aí agradeço na pessoa do meu querido amigo Gustavo, amigo mentor aqui de tantos anos. E o que eu acho que eu dei uma sorte parecida com a do Gustavo, eu aprendi com as plantas em diferentes momentos e em diferentes fases da minha vida. Começou bem cedo na minha infância, eu sou filho aqui desse bairro, do Jardim Botânico, do Horto, e desde pequeno andava aí nessas matas, fui criado brincando dentro do Jardim Botânico, numa época em que a minha avó, ela curava a gente com as plantas também. E aí, um pouco mais tarde, eu me interessei pela ciência e nos estudos da ciência, as plantas me ensinaram muito também, especialmente a fotossíntese, que era uma das coisas que eu estudava, e o processo de interação entre as plantas, especialmente de facilitação. Eu vou voltar a falar para vocês daqui a pouco sobre fotossíntese, sobre facilitação entre as plantas e como eu aprendi com isso. E mais tarde eu viria a aprender com as plantas mais diretamente, com elas falando comigo, intermediadas pelos meus colegas e amigos Rony Quinn, Tucano, Álvaro. Há pouco tempo a gente esteve junto num momento que você me ajudou muito para uma transição pela qual estou passando. Saudade sua, Álvaro. Meu amigo Ernesto aqui também, que tem sido um intermediador para momentos como esse. E nesse último aprendizado meu com as plantas, eu aliviou um pedaço aqui da minha alma que tinha uma certa tensão, a tensão própria de processos de transição, que eu, tendo sido formado na ciência, comecei a perceber, ou ter a impressão, pelo menos, que para que o mundo saia do estado que o Ailton e o Gustavo descreveram para nós, a gente precisa ser capaz de conversar entre os diferentes conhecimentos, não só o conhecimento científico e o conhecimento indígena, mas também a ciência com a arte, com a espiritualidade e com a prática. E as coisas que a Alice vem trabalhando com agricultura regenerativa, orgânica, eu tenho aprendido muito também com os meus colegas que têm feito esse tipo de prática e ajudado a criar algum diálogo entre a nossa ciência e esse campo. Mas a minha gradual transição da ciência para outros campos começou há cerca de 10 anos atrás, quando eu resolvi, eu não me lembro exatamente porquê, a voltar a visitar uma hipótese que estava até certo ponto, assim, até certo ponto no ostracismo. A ciência havia, eu me lembro muito o Jeremy ontem falando das dificuldades da ciência lidar com outras formas de conhecimento. Eu sempre me recordo também da hipótese de Gaia, que eu comecei a estudar a partir de 2010 com mais afinco. E essa hipótese, ela foi construída por dois cientistas, a Lynn Margulis e o James Lovelock, no final dos anos 60, começo dos anos 70, e é uma hipótese que vê o planeta como um supra-organismo, como se o planeta fosse um indivíduo gigantesco com partes, e nós somos essas partes, cada um de nós, cada um dos outros seres, e essas partes, de acordo com a hipótese deles, seriam interligadas, conectadas. Isso num campo do planeta chamado biosfera. A biosfera é a pele que cerca o nosso planeta. E tem outras duas esferas mais abióticas, não vou dizer totalmente, mas são mais abióticas, que é a geosfera, que está aqui abaixo de nós, e a atmosfera, que está acima da gente. E essas três esferas, elas interagem e elas compõem Gaia. E na hipótese, nós somos interligados, interdependentes
E existe entre essas esferas um processo que se chama de estabilidade dinâmica. Essa estabilidade dinâmica significa que, ainda que alguns dos pedaços de Gaia morram, ela se recupera, ela se regenera. E é um pouco sobre essa regeneração que eu queria falar também com vocês. Então, vê bem, se Gaia, se Lovelock e Margulis estiverem certos e Gaia for de fato um supra-organismo, organismos se regeneram. Vocês viram ontem o Gustavo falar aqui que acho que em 7 anos a gente perde as células, átomos, a gente se desfaz ao longo de 7 anos. Então, essa troca é a capacidade de regeneração que as pessoas e os seres vivos têm. Quem move essa regeneração são as chamadas células-tronco. Então, nós temos organismos regeneram, organismos têm o que eu vou genericamente aqui chamar de consciência, e a consciência, ela é composta de inteligência, ela é composta de sentimento, ela é composta de instinto, e todos os seres sentientes têm consciência. As plantas, os animais e nós. Então, Gaia, o meu argumento aqui com vocês, tem capacidade de regeneração, tem consciência, e tal qual todos os organismos, ela se desenvolve, em um determinado momento, ela morre. Então, são essas 4 partes. Então, vou falar um pouquinho sobre cada uma delas antes de voltar para a minha fotossíntese tão querida lá na frente. Regeneração de Gaia, como que a gente começou a estudar isso? Trabalhando aqui na Mata Atlântica, muitas vezes aqui acompanhado do meu amigo Gustavo, a gente passou muito tempo estudando as restingas, que é a vegetação de beira-mar, de beira de praia. E durante os últimos 8 mil anos, o mar subiu e desceu 3 vezes aqui na costa do Rio de Janeiro, especialmente em direção ao norte fluminense, de Maricá até Campos, mais ou menos. E nessas subidas e descidas do mar, quando o mar desce, o que se forma no pé da serra é um grande banco de areia. Então, veja se vocês conseguem imaginar, no alto da Mata Atlântica, uma planta estranguladora. Vocês sabem o que é uma planta estranguladora? Certo? Aquela que germina lá no alto de uma outra árvore, manda a sua raiz para baixo, estrangula a planta que ela é hospedeira e mata, e toma o lugar dela, tal como uma figueira faz. Tem uma planta aqui na Mata Atlântica chamada Clusia, que a gente estudou muitos anos. E a Clusia, na Mata Atlântica, ela é essa planta, ela é uma estranguladora. Quando o mar desce pela última vez, há 3 mil anos atrás, que forma grandes planícies de areia, essa areia inicialmente é como um deserto. A Mata Atlântica, vocês conhecem, é sombra, úmida, florestal, e você tem um deserto de areia na nossa restinga. Mas algumas plantas começam a entrar ali. As primeiras plantas que entram são as plantas que na floresta crescem no alto de árvore. Porque para uma planta germinar num tronco, onde tem muito pouco de nutriente, ou germinar na areia, aparentemente a diferença não é muito grande. E as bromélias são plantas que conseguem germinar na areia. Do meu querido Gustavo aqui, não tem quem entenda mais de bromélia do que eu. Vou falar um bocado de bromélia aqui hoje. E as clusias, vê que coisa, elas não germinam bem na areia, mas elas conseguem germinar dentro das bromélias. Germinam dentro das bromélias, crescem sobre a areia, e na areia da restinga, elas são facilitadoras. Essa planta, que é uma matadora lá na Mata Atlântica, estrangulando outras, ela, quando chega na areia, ela forma, ela coloniza aquele ambiente e ela cria sombra. Ela é como, como isso aqui, ó. É como esse, é um abaneiro, é o abaneiro branco que chama. É como uma grande oca. E debaixo de uma clusia grande, a gente chega a encontrar uma espécie por metro quadrado. Em 100 metros quadrados, você tem 100 espécies de planta crescendo. Sem falar os animais que vão ali, porque o sol da restinga é implacável, os animais vão ali para descansar. A gente, quando trabalhava lá, a gente botava a nossa rede debaixo da clusa para dormir na hora que o sol ficava mais forte. Então, essa é uma planta que muda a sua função. Agora, é incrível isso, porque esse processo é o que se chama de exaptação. Exaptação
é o organismo se adaptar para uma circunstância nova que ele não conhece. Quando essas clusas e essas bromélias chegam na areia, elas nunca tinham passado por esse tipo de pressão seletiva, elas viviam numa floresta. E por um conjunto de combinações e de características da natureza e da propriedade do DNA dessas plantas, elas conseguem se fixar ali. Essa é uma planta que ajuda a natureza a se regenerar. É o que eu hoje chamo de regenerante de Gaia. São as células-tronco da natureza. São espécies-tronco. E a natureza é cheia dessas espécies-tronco, pelo que a gente tem visto. A gente encontrou espécies que na mata são fixadoras de nitrogênio, mas na mata tem nitrogênio bastante, não precisam muito. Quando ela sai para áreas abertas, elas fixam nitrogênio e aí outros se agregam. Elas trazem fungos, as chamadas micorrizas, que facilitam a vida de outras em ambientes mais difíceis. Então, essa capacidade regenerativa está no planeta. E Lovelock já dizia que, quer o ser humano esteja aqui ou não, por um bom tempo, Gaia vai continuar aí. A nossa preocupação tem que ser se a gente vai continuar sendo parte de Gaia ou não. Aí, por tudo que está sendo dito aqui, é uma escolha nossa, a gente tem essa escolha. Então, espero que a essa altura vocês concordem comigo que Gaia se regenera. Em segundo lugar, a consciência. Vê a nossa. Né? A gente é uma soma de coisas, né? A gente é uma soma dos nossos instintos, a gente é uma soma das nossas memórias, a gente é uma soma de influências. E é esse conjunto de coisas, dos nossos próprios processos cognitivos, de inteligência, esse monte de coisa fica pairando sobre a nossa cabeça, às vezes até incômodo, que a gente não consegue ligar uma com a outra direito. Essas coisas são meio desligadas. É óbvio que a gente tem uma essência onde a gente liga muita coisa, mas tem um monte de caco da nossa consciência espalhada por aí, que aparece às vezes nos nossos sonhos, ou a gente é pego de surpresa quando a gente vê uma bela obra de arte. Mas a consciência, ela é uma coisa espalhada. E Gaia tem essa consciência espalhada. Ela é a soma de cada uma das nossas consciências aqui, com as consciências dos animais, com as consciências das plantas. E, de alguma maneira, a gente tem como, o ser humano tem como criar oportunidade para que esses diferentes pedaços de consciência se integrem mais e dialoguem mais um com o outro. E, dentro disso, eu vou um pouco atrás no pesquisador ucraniano que cunhou o termo biosfera. Ele falava que a biosfera tem duas propriedades emergentes. Né? Eu falei com vocês, tem atmosfera, biosfera e geosfera. Mas da biosfera emanam duas coisas que eles achavam, na época, muito próprias do homem. Uma é a chamada noosfera. A noosfera é a esfera do pensamento no planeta. Todo conhecimento, pensamento, sensações, é uma esfera que está em meio à biosfera aqui. A gente é a soma de um monte de culturas, de conhecimentos, de histórias, de memórias, de contato, de passado, de presente e de futuro, cada um de nós aqui. E isso junto é um coletivo, essa é a noosfera. Só que esses pensadores, eles achavam que a noosfera era própria do homem. E além da noosfera, tem uma outra esfera, que é a chamada tecnosfera. A tecnosfera é o botou sobre a face da Terra, que hoje não são poucas. Tão longe, nos anos 60, o pensador francês Teilhard de Chardin, um otimista, inveterado, jesuíta, ele achava que a harmonia entre os seres humanos ia ser de tal maneira alcançada e profunda que a gente ia ser capaz de construir telepatia. Ele achava que a gente ia falar uns com os outros sem mexer a boca. Que eu acho que às vezes a gente consegue. Mas mesmo que a gente não consiga, vê o que o ser humano fez com a tecnosfera. A gente criou esse monstrinho chamado internet. Que eu tenho a impressão que a gente usa muito mal. Eu não sei nem usar, para te dizer a verdade. Eu sou péssimo usando a internet, mas as pessoas todas têm acesso. Hoje, quase todas as pessoas do mundo podem se contactar, se conectar através desse negócio. Não é incrível? Só que a gente usa mal, aparentemente, porque o que eu vejo da internet é que está sempre um brigando com o outro.
Isso para se conhecer, para disseminar coisas boas, boas ideias, bons sentimentos. Imagina o potencial que isso tem para a gente saber sobre a cultura do outro. Então, a tecnosfera hoje, com tudo que o homem fez, ela pode nos ajudar a transformar essa noosfera num real ponto de contato. Mas mais do que um ponto de contato entre os homens só, entre as outras formas de conhecimento, vou dizer, não humano, aí não vai ser a internet, aí a gente precisa conversar com as plantas, a gente precisa conversar com os animais. E é nisso que os nossos colegas aqui da Amazônia, do Rio Doce, têm a nos ensinar. Como que a gente junta essa noosfera toda? Porque eu tenho a impressão que só assim a gente vai, de fato, entender, finalmente, que a gente é, sim, parte da natureza. A gente é natureza. Essas duas caixas, homem e natureza separada, ela precisa se desfazer. Para isso se desfazer, a gente tem que conversar com os outros seres. Assim como entre nós, homens, a gente precisa conversar uns com os outros. Homens, mulheres, das etnias que forem. E assim como nós, com nós mesmos, temos que conversar. Porque a gente é um monte de pedaço de consciência, às vezes até esquisitos, para a gente se entender. Então, essas três coisas se encontram aí. A gente precisa se amar, a gente precisa amar o próximo, e a gente precisa amar a natureza. Para mim, esses são os três mandamentos da tal da sustentabilidade. E aí eu chego ao terceiro ponto. Regeneração, consciência. Concordam comigo que Gaia tem uma consciência? Em construção. Concorda? Concordo. O terceiro é o desenvolvimento. Para onde a gente vai daqui? Esse é o grande problema com a aflição da mudança climática, da biodiversidade. Qual é a nossa chance nisso aqui? Como a gente muda de fase? Como a gente sai da fase atual e entra nessa nova fase que alguns chamam de sustentabilidade? Esse desenvolvimento, ele passa por esse diálogo, né, que a gente falou. E esse diálogo vai ser essencial para construir a sustentabilidade. E é por isso que eu fico tão feliz de ter encontrado esses meus queridos amigos aqui, que criam momentos como esse. Essas são as horas em que a gente conversa uns com os outros, de diferentes... E com franqueza, né, com o nosso coração falando. Então, esse desenvolvimento, o problema hoje é que, para a gente alcançar, para a gente sair dessa fase atual, que alguns chamam de tempos pós-normais, o tempo pós-normal é o tempo entre duas normais. A gente está saindo de uma normal de uso predatório da terra, capitalista e tal, para entrar numa nova normal, que eu quero crer que seja a normal da sustentabilidade. O problema é que, de acordo com a ciência, a gente tem meio que 12 anos para a gente virar o jogo. A gente precisa, até 2030, mudar muito profundamente nosso padrão de consumo, as nossas escolhas, as nossas opções, para que a natureza possa ter chance e a gente continuar sendo parte dela, para quando chegar em 2050, a gente não ter 2 graus a mais de temperatura no planeta, que ia ser insuportável. Você não faz ideia do que acontece. Aqui onde a gente está, provavelmente já está debaixo d'água. A gente não quer chegar aí, nem em 2050, nem em 2100, nem nunca. Então, esse desenvolvimento me leva a crer que, para a gente desenvolver, a gente vai ter que conversar uns com os outros e a gente vai ter que aprender de novo com o conhecimento ancestral. Eu falei com vocês, amor a si mesmo, amor ao próximo, amor à natureza. Pode parecer distante, mas é o princípio que pauta o pensamento e a filosofia da maior parte dos nossos povos originais aqui. O movimento do Buen Vivir nos países andinos, a pauta é essa: amor a si mesmo, amor ao próximo, amor à natureza. Isso virou lei na Bolívia, no Equador. O Ubuntu, no sul da África, você for olhar as raízes do Ubuntu, mesma coisa: amor a si mesmo, amor ao próximo, amor à natureza. Os Varai, na Índia, amor a si mesmo, amor ao próximo, amor à natureza. E essa filosofia ancestral, em diferentes partes do mundo, ela hoje está reemergindo. E ela está fazendo parte até de legislação de países, como alguns desses exemplos que eu dei aqui. Nova Zelândia está acontecendo a mesma coisa.
É incrível, é um reconhecimento da necessidade dessa volta, só que não a volta, porque é um outro momento, é uma outra fase. É a nossa serpente aqui, o nosso DNA, a nossa espiral. Eu adoro esse termo que Neto, Ana sempre falam isso para mim, que o futuro está na ancestralidade. Então, e o ser humano tem essa impressão, não, mas tem coisa que é atrasada, tem coisa que é avançada, né? E você não pode andar para trás. Não é andar para trás, é você aprender, você se lembrar. Lembra que eu falei que a nossa memória, a nossa consciência toda é quebrada e fragmentada? Essa essência do amor, ela está em todos nós. A gente só esqueceu de falar nele e de praticar. Na ciência, então, quando a gente fala em amor, é um drama, não é, Gustavo? É raro numa palestra científica a gente falar em amor. Mas essa é a base, é o que liga nós todos. Além do DNA, é o que liga nós todos. Animais, plantas, é esse amor. Então, o que foi a outra coisa que as plantas me ensinaram? Eu falei com vocês que eu estudava fotossíntese. Eu achava também, genuinamente, que evolução nos organismos é uma coisa linear, né? que vai para frente, que é uma espécie de progresso. Equivocadamente eu achava isso. Eu trabalhava com uma bromélia, também de novo aqui, do meu amigo Gustavo, lá em Itatiaia, bem perto lá das Agulhas Negras, lá em cima, não sei quem já teve a oportunidade de ir, um lugar lindo. E essa bromélia se chama Fernizéia Itatiaia. Ela faz parte de um grupo de bromélias, um grupo grande de bromélias, que faz uma fotossíntese diferente da maioria das plantas. Ela faz a fotossíntese à noite. Difícil imaginar, né? Porque a fotossíntese é com luz, então ela não usa exatamente a luz. Essas plantas à noite, elas são plantas normalmente de local muito quente e árido. Então, ganhar carbono pela fotossíntese é tão importante quanto não perder água. Então, a natureza nessas plantas evoluiu de tal maneira que durante o dia todo elas ficam com o estômago fechado. A folha fica até quente, você bota a mão na folha, ela te queima. Mas aí quando chega no fim da tarde, às vezes bem de manhã cedo, aí ela abre o estômago e durante a noite ela pega CO2 da atmosfera, assimila aquilo como grandes moléculas de carbono, que depois, durante o dia, de estômago fechado, o estômago é o poro da planta, já com o seu poro fechado, ela quebra essa molécula de carbono e ganha o seu carbono, tendo perdido muito pouca água. Tem um grupo de bromélia, assim como a minha clusia, que eu falei para vocês, que era estranguladora, que desce, que é uma grande facilitadora aqui embaixo, as bromélias também, elas são plantas que têm esse metabolismo ácido das crassuláceas. É uma fotossíntese diferente. E a fotossíntese original, primitiva, que aliás é a razão da gente conseguir viver aqui nesse planeta, é o que o cientista chama de fotossíntese C3. A C3 é ancestral, é primitiva. Pois não é que eu encontro a Fernizéia Itatiaia e um cacto chamado Schlumbergera obtusangula, lá no alto de Itatiaia, num lugar que é frio, ele passa 60 noites por ano com temperatura abaixo de zero, perto das Agulhas Negras. Se essa planta tivesse o metabolismo ácido das crassuláceas, tivesse a fotossíntese noturna, o que ia acontecer? Com o estômago fechado, na noite congelante, a folha ia estourar, porque ela armazena água na folha. Então elas não fazem isso mais, elas são a ponta da evolução. Elas saíram do metabolismo ácido das crassuláceas e hoje elas são C3 de novo. Elas resgataram um mecanismo fotossintético ancestral para sobreviver numa circunstância mais extrema. Se a gente concorda que a nossa circunstância no planeta hoje é extrema, à luz da mudança climática e da perda de biodiversidade, eu acho que, tal qual as minhas plantas, a gente precisa voltar nos mecanismos ancestrais do amor para a gente sair do buraco no qual a gente se enfiou. E daí eu começo a me perguntar, tal qual o nosso querido amigo Gustavo aqui ontem, sobre o quarto momento da vida de um organismo, que é o da morte. E Gaia vai morrer, como o Gustavo nos explicou ontem, daqui a uns 300 milhões de anos, por um motivo ou por outro, explosão do Sol, o que for, o planeta Terra não vai mais estar aqui. Mas nós temos o nosso querido DNA, né, Jeremy? E esse DNA, quem sabe ele pode navegar por aí, né? O Gustavo falou ontem para a gente sobre a panspermia,
E eu não sou um cara muito do tecnoceno, eu prefiro as coisas aqui, tal qual o Ailton descreveu ontem, eu não estou com nenhuma vontade de sair daqui do planeta, mas talvez seja parte da nossa missão aqui levar o nosso DNA para outros lugares. Eu não sei se ele vai, eu não sei se a história acaba quando Gaia acaba, mas a impressão que eu tenho é que enquanto essa história se desenrola, a gente tem uma espécie de missão aqui, que é fazer essa nave navegar bem, até onde ela for. E para isso, meus amigos, a gente vai precisar de muito, muito, muito amor. Muito obrigado.